pessoal, e aí, tudo bom com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. E no vídeo de hoje venho trazer uma loja especialista em moda feminina. E agora para tudo, né, gente? Porque vocês não vão acreditar. Peça a partir de quanto? R$8. Gente, R$8 é baratinho demais. Aqui vocês vão estar comprando diretamente da fonte. E eu já estou aqui diretamente com a proprietária. Tudo bem, Karine? Tudo. Seja bem-vinda à nossa nova loja. Pessoal, eu sou Gisele, aqui da Liz Fashion. Estou junto com a Karine para poder apresentar a nossa nova coleção. Isso mesmo, pessoal. Inclusive, a Gisele já está no look da loja, gente. Muito bonita, né? Que já nós vamos falar sobre esse look maravilhoso. E agora vamos lá para o nosso primeiro modelo. Olha só. Top de R$8, gente, não se encontra fácil, quase ninguém faz mais, né, Gisele? Não, nesse muito preço... difícil achar nesse preço com a nossa qualidade, isso, né? Mesmo, muito Olha bem feito. Olha aqui pra você ver, bojo, sim, todo elástico, forradinho, todo, né? Todo forradinho. Modelinho em amarração aqui na frente. Esse aqui veste super bem, perfeito, né? Veste sim, até o 42. Gente, fora que é no tecido suplex, que suplex estica bastante, digital, né? E agora, continuando aqui, tenho também com alcinha, pessoal. Olha só, é um modelo muito bonito e as estampas daqui são perfeitas, né, Gisele? Sim, são estampas exclusivas aqui da nossa loja. Isso. Esse aqui é um decote em nuvem, né, também, com bojo, tendência aí pro pessoal, né? R$8 apenas. Pra vender por quanto? Dá pra vender no mínimo R$20. Isso mesmo, pessoal. Mais de 100% de lucro. Olha só, outro modelinho também no canelado e no liso, né? É, nós trabalhamos também com o suplex digital, o suplex liso e a malha canelada. Esse aqui é a mesma variante, né? Isso. O decote em nuvem, todo forradinho. Gente, olha só por dentro. A qualidade incrível. Por R$8 é difícil até de acreditar, né? Eu nunca encontrei. Isso mesmo, pessoal. E agora de R$10. Gente, olha só que modelo lindo. Esse aqui é estilo ciganinha, né? Ciganinha, né? Sim. Olha só que modelo mais lindo, com elástico pra sustentação, também com bojo, todo forradinho. Gente, esse tá perfeito. Ele é um pouquinho maior, né? Já faz um diferencial muito grande aí. E tem variedade de cores. Eu tenho aqui esses outros modelinhos, olha só, no suplex também de R$10, né? De R$10. Lembrando que esse aqui veste até o tamanho 48. Isso, até o 48. Até o 48. Gente, o suplex estica bastante, é um tecido muito bom mesmo, né, pra muito revender. Muito bom, bem acetinado. Isso mesmo. E agora mostrando aqui no liso também, olha só o charme, gente, em amarração aqui na frente e todos com bojo, né? Com bojo. E apenas R$10. E aqui a opção pra vocês no canelado. Esse aqui mostrando o charme. Gente, olha só que lindo. Imagine só no corpo da cliente, né? Fica muito lindo. E R$10 pra revender no mínimo aí de R$19,90, de R$20, da forma que você quiser. E sempre ganhando mais de 100% de lucro. 100%. E agora vamos falar do pedido mínimo. Gente, que é inacreditável. Quanto? R$250. Apenas R$250. Apenas R$250. Pra vocês comprarem diretamente da fonte, porque aqui a Gisele fabrica tudo, né? Fabricamos de tudo. E agora, pessoal, quero mostrar pra vocês. Eu amei demais, gente. Olha só essa blusinha bem diferente. E essa estampa aqui tá bem diferenciada também, né? Tá sim, bem diferenciada, né? Também faz parte da nossa nova coleção Florescer, né? Essa aqui é uma blusinha no plus size. Ela não tem bojo, por ser no plus size, isso, né? Isso mesmo. Duas alcinhas. Que fez toda a diferença, né? Olha só esse caimento desse corte aqui na frente. Eu achei muito bonito, pessoal. Vou mostrar aqui atrás também. É uma blusinha bem comportada também, né? Sim, bem comportada, né? Dá pra usar com um sutiã tomara que caia. Lembrando que ela não tem bojo, mas é toda forradinha por dentro. Olha só o forro, gente. Vamos mostrar também, porque o pessoal gosta de ver, né? A realidade, isso aqui. E o preço dela? Ela é R$12 no atacado. R$12 apenas? Gente, uma blusinha dessa, já quero pra mim, viu? Olha só, esse aqui também no preto. No preto. E tem variedade de cores, né? Com mais ou menos quantas cores vocês trabalham? Olha, num corte a gente tem uma variação de, no mínimo, 20 cores. Olha, é muita cor, viu? Não é? Dá pra começar o próprio negócio também. E agora, essa outra opção. Olha essa estampa, gente. E aqui tem bojo, né? Tem. Esse aqui é um tamanho tradicional, né? Ele veste até o 42, também todo forradinho, né? Com bojo.
E olha só que legal, olha, pessoal. A qualidade da peça. Tudo bem feitinho, bem costurado. O acabamento da peça da Liz Fashion é impecável e eu amo demais, pessoal. E aqui eu tenho ele também no liso, né, Gisele? No liso. E todas essas blusas, pessoal, que nós mostramos até agora são no tecido suplex digital, tanto no estampado quanto no liso também, né, Gisele? Sim. E o preço dessa? Esse aqui é R$15. Gente, R$15, vestindo qual numeração? Ele veste até o 48. Até o 48, é um tamanho bem grande, né? Muito. E agora, pra mostrar que a loja é super completa, olha só o que nós temos aqui, pessoal. Saia também atendendo o público moda evangélica, né? Moda evangélica, aquela saia secretária, né? Bem chique. Que vende bastante, vende também. Também no suplex digital. Isso. O valor dessa peça aqui é R$15, no tamanho tradicional. Uma saia de R$15, gente. Lembrando aqui que o cós é alto, tanto no estampado quanto no liso também, R$15. Esse é R$18 no plus size. Gente, tamanho médio R$15, plus size R$18. Isso mesmo. E agora, olha só essa novidade aqui pra vocês. O tamanho dessa saia, dá pra ver que vocês não economizaram aqui no tecido, é, né? É uma sainha godê, né? Sim. Olha, com bolso, olha, nas laterais. Legal. Cinturinha alta também, né? Cinturinha alta. Olha, gente, não fica transparente, né, Gisele? Não, no suplex também digital, bem acetinado. Isso mesmo. É um comprimento muito legal, pessoal. E essa saia aqui vende bastante. O preço dela? R$22 no tamanho tradicional e R$25 no plus size. Olha, também tem no plus size, tem, né? No plus size. Tem pra todo mundo aqui, pessoal. Gisele, vocês estão enviando para todo o Brasil? Para todo o Brasil. Fazemos por Sedex, transportadora, aéreo, excursão também, nós de entregamos. De todas as formas que os clientes quiserem, né? Vocês também enviam. Ah, e também estamos enviando para fora do Brasil Olha, também. Olha, gente, que chique, né? Então, para você que é de fora, fique atento aí nas novidades. E agora, uma blusa também já mudou aqui totalmente, né? Mudou. É, ela vem com essa amarraçãozinha, né? Isso, uma argola também, né? Forradinha também por dentro. Ela não possui bojo, né? Por dar pra usar com sutiã, mas né? Não fica transparente não também, não fica transparente, né? Uma manguinha godê. Olha, muito, né? Bonita. Vocês vão ver a foto aí na modelo, né? Que a gente vai apresentar. Veste qual tamanho? Essa aqui veste até o 42. Gente, fora que estica bem, olha que só. Chica, é um modelinho pra ficar mais soltinho, né? Bem soltinho. Esse bem é no tecido suplex digital. No suplex liso esse. Isso. E aqui eu tenho em outra cor pra vocês. Outra olha cor. Só, gente. Pra você que gosta de uma cor mais comportada, né? É. Tem também. E esse aqui é no plus size, né? A mesma peça também, toda forradinha. Vai vestir qual numeração? Esse aqui veste até o 50. Gente, até o 50. Até pode o 50, segurar aí? Olha pode. Só. E fora, que estica muito, estica. Né? Estica. O melhor, Karine, é o valor, né? Quanto? No plus size ele é R$22 e no tamanho tradicional R$20. Gente, blusinha. E essa blusa aqui é tendência, vende demais e vende o ano todo, né? Vende, sim. Que é o melhor de tudo. E agora, olha só o que eu tenho aqui atendendo o público moda evangélica. Esse vestido aqui eu amei, gente. Olha só a modelagem dele, né? Muito assim, douradinho, né? Com bojo. Isso, forradinho, bem forradinho, né? Aí vem os bolsos aqui na lateral. Esse aqui é o charme do vestido, né? Eu amo muito. Demais, gente. O bolsinho facilita bastante nossa vida, né? Facilita. E dá aquele charme. Ele não é um vestido curto, tem um comprimento muito legal, muito, né? Muito legal, abaixo do joelho. E ele vai custar quanto? Ele custa R$22 no tamanho tradicional e R$33 no plus size. Gente, olha só esse vestido aqui no tamanho tradicional de R$22. Eu acho muito barato. Muito em conta. Isso mesmo, ótimo pra revender aí. E agora, gente, também a opção com o cintinho, que já deu uma diferenciada, né? É, dá uma diferenciada. Também tem os bolsinhos na lateral, o bojo, tudo certinho. A única coisa que diferencia do outro modelo é o cintinho pra dar aquele charme. Mas não muda o preço, né? Não muda. Do preço, R$22 no tamanho tradicional e R$33 no plus size. Isso mesmo, pessoal. Agora eu quero mostrar esse aqui que eu achei perfeito. Vocês vão arrasar aí na revenda de vocês. Olha só esse modelo e essa cinturinha aqui, né? É, cavadinho, sim, né? Sim, com bojo também, todo forradinho, detalhe na amarração, com o bolso na lateral. Olha que legal. E olha só esse detalhe aqui na barra pra você ver. Gente, olha o charme, né? Extra na peça. Isso mesmo. O preço desse? R$22 no atacado e R$33 o tamanho plus. Legal é que tem no plus size também, que é muito difícil de encontrar, né, Gisele? É, e sim. Aqui tem pra todos vocês.
E agora, macacão no camelado. Gente, olha só esse, que luxo. Tá muito bonito, né? Muito lindo esse aqui. Também tem bojo, né? Gente, todo forradinho. Olha só o detalhe da presilha. Bem larguinho, o bolso na lateral, a amarração, né? Isso mesmo, não fica transparente, não, né? Não fica transparente, é uma peça muito diferenciada, cara de boutique, não é? Isso mesmo. E o melhor é o preço e o tamanho. Quanto? R$28,00 ele tá saindo. Nossa. E ele veste até o 48. Até o 48? Até o 48. Gente, mas agora para tudo, né? R$28,00 esse macacão, pelo amor de Deus, é barato demais, né? Muito em conta. É muito nós em conta. Nós temos ele no canelado, no suplex digital, né? Olha, que o mesmo modelo, aqui. Só que agora no suplex. Né? Já mudou aqui a estampa e o tecido. Temos no suplex liso também, o mesmo valor, veste a mesma numeração. E o legal é que combina tanto com tênis, com salto, ótimo para você revender, começar o seu próprio negócio também. Tira print aí, vai enviando no WhatsApp aqui da Gisele, né? Pode enviar pra gente que eu tô prontinha pra poder te atender. Meus amores, esse aqui é um conjuntinho, olha só a blusa, gente, o tamanho é o melhor de tudo, gente, é bem grande, né, Gisele? Grandinho, veste até o 52, nossa, né, a manguinha ciganinha, fica soltinho, né? Bem forradinho, a costura bem reforçada. Vai vestir qual numeração? Ele veste até o 52. Nossa, pessoal. Agora a bermudinha também. A bermudinha com um bolsinho na lateral, os passantezinhos pra você colocar o cinto, se for opcional. Fica muito bonito, né? Fica muito lindo e o melhor de tudo é o valor. Quanto? R$33,00. R$33,00? Esse conjuntinho aqui um plus size, né? Gente, é grande demais, então tá barato. E agora eu também tenho ele, olha isso aqui, pessoal, estampado também. No suplex essa estampa estampado. Tá muito bonita, né? Estampas exclusivas, tá bom? Daqui da Liz Fashion. Isso. Gisele, e a forma de pagamento de vocês? É Pix, transferência bancária, depósito bancário, cartão à distância também, aceitamos. Muitas opções, né? Gente, facilita muito cartão à distância. Pra quem não tem o dinheiro na hora, já ajuda demais, já né? Já ajuda demais. Isso mesmo. E agora, olha só esse modelo de vestido, gente. Esse aqui eu tenho certeza que vocês não vão encontrar por aí, mas aqui na Liz Fashion tem, né? Tem sim, um vestido no plus size, né? Gente, no suplex ele é muito liso. Grande. Bem grandinho, né? Ele tem esse detalhe aqui na frente, que dá aquela sensualidade. Isso, fica perfeito no corpo, né? Ele não tem bojo, né? Porém, pode usar com sutiã, uma manguinha bem... Ele é bem comportado, bem comportadinho, também dá pra usar com a moda evangélica. Vai vestir qual numeração? Esse aqui veste até o 52. Gente, estica bastante. A loja não economizou no tecido. Olha isso aqui, pessoal. É tecido demais, né? Muito tecido. Por quanto? R$35,00 no atacado. Meu Deus, gente. R$35,00 é o preço de uma calça que a gente encontra por aí, né? É, sim. Então, nós temos a olha opção, só. Né, de colocar ele com um cintinho, né? Vou até colocar aqui. Gente, fica muito bonitinho. Eu vi elegante. Ali no manequim. Olha isso. E o cinto, como que funciona? R$10,00 o cinto, separado. Olha, você tem a opção de comprar sem ou com, que fica bonito, né? Fica assim. E agora eu quero mostrar ele no estampado, pessoal. Olha só. Colocamos aqui esse cinto pra combinar. Tem vários cintos, né? Combinando com o vestido também. E várias mostrando cores. Aqui essa opção. Nossa, que tecido bonito, né? Não é lindo? No esse aqui é o suplex digital, isso. Estampa exclusiva aqui da Liz Fashion. Tá e R$35,00. Esse aqui é o tamanho tradicional, ele custa R$30,00. R$30,00 esse vestido? R$30,00. Gente, tamanho tradicional R$30,00 e o moda maior R$35,00. É muito em conta, não é? Demais, pessoal. Fora que esse tecido aqui é muito bom. E agora, continuando, a loja é completa, pessoal. Aqui você já sai com tudo, com cropped, com blusa, com short, com conjunto, com vestido, tudo. Macacão. Tudo pra sua loja. Isso mesmo. Quero mostrar aqui essa opção de conjunto. Esse aqui é a minha cara, né, gente? Vocês já sabem. Ele é muito bonito também no suplex. Olha só a calça com um bolsinho. Perfeito demais. Aqui embaixo, eles vestem super bem, confortáveis, né? Muito confortável, não né? Tem transparência nenhuma. Eu já vesti e uso da Liz Fashion e eu gosto demais. E aqui a blusinha também, a né? A blusinha. O melhor de tudo também é o valor, né? R$35,00 num conjunto gente, desse. Gente, pelo amor de Deus. Esse conjunto aqui... É pra lucrar bastante. Ganhar 100% de lucro. É você comprando e revendendo assim, ó, rapidinho, muito rápido, né? Muito. E agora vamos para o teste de costura, porque eu sei que vocês amam nesse mesmo conjuntinho aqui, só que no liso e no canelado. E vamos lá mostrar bem de pertinho o bolso, a costura, o acabamento por dentro. Olha só isso, pessoal, tudo bem feitinho pra vocês, costurinha bem retinha também.
E agora aqui da blusinha, manguinha princesinha, né, Gisele? Manguinha princesa. Sim. Olha só o detalhe na costura, todo forradinho. Aqui a Gisele fabrica tudo, tá, pessoal? Fabricamos, olha só que costura perfeita. Isso mesmo, ótimo pra chegar aí e você revender R$35 também, né? R$35 também. E aqui vocês emitem nota fiscal? Emitimos nota fiscal pra segurança do nosso cliente. Sim. Então vai chegar tudo certinho aí no conforto do seu lar. Gisele, muitos nossos clientes, seguidores, eles gostam de viajar, de conhecer Goiânia. E aqui você mudou, né? Está com uma loja linda demais, recebendo todo mundo? Recebemos todo mundo. Venha fazer uma visita pra gente. Inclusive aqui o estacionamento é gratuito. Olha, muito bom, né? É, nós estamos aqui no piso 1, loja 100. No Goiás Center Modas. É super fácil de encontrar, vou deixar tudo na descrição do vídeo. O WhatsApp da Gisele, o Instagram, o endereço também pra facilitar aí na hora de vir, né? Só pedir a localização também. Só pedir localização que a gente envia. Isso mesmo. Então, Gisele, muito obrigada pela parceria de hoje. Obrigada a vocês. E nós estamos aqui, pessoal, aguardando todo mundo. Beijinhos, tchau, tchau.